Oi, galera. Aqui é a minha amiga. Aqui é a minha amiga. Sabiam que eu tenho um canal? Quem me assiste? Ela tem um canal de Peppa, de tudo, de Frozen, Coxinha de coisinha. Na última série que eu gravei com as coxinhas, não foi com meu primo. Brincadeira, foi com meu primo. Depois eu tenho gravado sozinha, né? E minha família inteira gravar. Mulher, fala direito. Oi, pessoal do Arsenal da televisão. Tá na televisão, você tá no YouTube. Você tá no YouTube. Oi, tô banguela. Faz assim, faz assim. Assim é. Mostre ela. Oi, como é que ela é? É as pernas e eu sou essa. Pronto, tá bom.